Episódio anterior. Nanda desconfia de algo sobrenatural no casarão de Dona Helena. Beto, tem coisa estranha naquela casa. Beto e Afonso voltam para se despedirem de Dona Helena e descobrem o motivo das suspeitas de Nanda. O seu fantasma era um bocado de ratos no porão e um rádio com mau contato. Durante um show no hotel, Beto recebe um terrível telefonema. A minha tia, ela tá morta. Segredos do Porão. Uma viagem além da vida. Minha tia morreu asfixiada. E a gente nem sabe se foi suicídio. É muito estranho mesmo, Beto. Mas se não foi suicídio, meu amor, quem tentaria alguma coisa contra a Dona Helena? Por qual motivo? Eu não sei. Tem um grande tesouro aqui. E não me afastaria disso por nada. Nem a morte me afastaria disso. Sua força acabou de sair daqui. Disse que ia pro hotel. Ah, tá. Obrigado. Por nada. Boa noite, senhor Afonso. Boa noite. O senhor sumiu do velório? Também não estava na fazenda do Lacerda quando fomos procurá-lo lá? Parece que estamos brincando de gato e rato, não é mesmo? Você esteve lá na fazenda? É, eu estive lá e resolvi alguns negócios com o Lacerda, mas acabei esquecendo alguns documentos aqui. Acredito que amanhã pela manhã eu devo estar retornando. Eu estive conversando com o delegado. O delegado? Por que o delegado? Ele disse que precisava cumprir alguns protocolos. Porque minha tia não tinha o perfil de quem quisesse suicidar. Mas com licença, seu Afonso, nós precisamos jantar. Esteja à vontade. Boa noite.
Bem. Beto. Que foi, Nanda? Mais um pesadelo? Não. Dessa vez eu vi sua tia, Beto. Ela parecia querer dizer alguma coisa. Minha tia? Por acaso não seria o seu tio querendo confessar alguma coisa? Como assim? O que você está querendo dizer, Beto? Meu tio é uma pessoa honesta e nunca se meteria em problemas. Olha, Beto, eu entendo que você está triste com a perda da sua tia. Mas fazer piada com a dignidade do meu tio não vai trazer a sua tia de volta, não. Olha só, seu tio tem se comportado de forma estranha desde que a gente passou aquela noite no casarão. Como assim, Beto, de forma estranha? Lembra que ele não quis dormir lá? Disse que ia pra fazenda do Lacerda, mas não tava lá no dia seguinte? É porque ele é acostumado a acordar cedo. E naquele dia tinha muita coisa pra fazer, Beto. Você sabe muito bem disso. Que seja, amor. Mas na noite do jantar, ele ficou todo empolgado quando minha tia falou que tinha um tesouro lá na casa. Ah, Beto. Eu só acho que você tá um pouco atordoado com a perda da sua tia. Ela talvez tenha entrado em depressão quando se viu sozinha após nossa partida. Se você prestar bem atenção, Beto, quem teria maior motivo para fazer qualquer coisa contra a sua tia? Essa pessoa seria você, que é o herdeiro direto dela. Precisa falar isso assim, Nanda? Você sabe que eu tô magoado com a perda da minha tia. Ela era quase a minha mãe. Precisa enfiar essa faca? Desculpa, querido. Eu só queria que você entendesse que a sua desconfiança é apenas um ponto de vista. Meu tio é uma pessoa idônea como você, Beto. E não teria nenhum motivo para fazer qualquer coisa contra a dona Helena. Desculpa, vai. Acho que eu me precipitei mesmo. Vamos dormir. Boa noite. Boa noite.